Estamos de volta para o bloco final do Ciência e Pesquisa de hoje, conversando com uma honra indescritível com o professor, doutor, parapsicólogo clínico, filósofo Paulo Rentes. Doutora Ribeira, conversa nossa no blog. O endereço aparece aí na sua tela. Envie perguntas ao professor Paulo Rentes no ciência.pesquisa.br. Bom, gente, a pergunta da semana tem a ver com o nosso filósofo, né? Semana passada nós perguntamos quem foi o responsável pela frase "sei que nada sei". E agora, quem foi que disse um dia "cogito ergo sum"? Penso, logo existo. Nós falamos em coisas cartesianas, falamos em pensamento, falamos em raciocínio, falamos em empirismo. Vá lá no Dr. Google e você vai descobrir quem foi que disse essa frase, qual foi o filósofo e cientista que falou "penso, logo existo". E é isso tudo, você vai, se você acertar, liga para cá, 3621-3434, você vai ganhar esse brinde, não é? Esse livro e mais brindes da Papelaria Marielle, que tão preciosos, não é? Estão ali guardados, não estão aqui. Lá na Marielle você encontra absolutamente tudo, em material escolar, presentes, você encontra material escolar para do infantil até a universidade, curso de pós-graduação, cadernos maravilhosos, presentes espetaculares e o carinho do Jean, da Marielle, do seu Cirilo e da Dona Terezinha. Ok? Papelaria Marielle, ligue para cá, 3621-3434, fale com a Fernanda ou com a Suelen e ganhe os presentes do Ciência e Pesquisa, respondendo a pergunta que nós fizemos. Sou Paulo Rentes. Vamos fechar então o assunto sobre essa questão toda que nós falamos da psicologia, e depois eu queria falar contigo sobre a tua trajetória nessa história, no cenário social, professor. Ok, eu acredito que nós já tenhamos fechado isso, mais ou menos. Dizer que algumas coisas não tiveram muito espaço no pensamento ocidental, justamente porque o paradigma ocidental ele fechou-se muito. Perfeito. E não permitiu muito olhar para aquilo que isso. Anda no campo sutil, mas de, só isso. De qualquer forma, professor, nós falamos muito na semana passada e nos blocos passados sobre a necessidade de você estar de bem com a vida, você se entender bem e você ter a consciência de que pode fazer um pacto com o bem ou um pacto com o mal. Qual é o recado que daria aos nossos telespectadores e às nossas telespectadoras, professor Paulo? Fazer um esforço enorme no dia a dia para viver o mais bem possível. Procurar, tanto quanto possível, se livrar dos entulhos, das coisas desagradáveis que todos nós trazemos do passado. Fazer as pazes com aquilo que é mais pesado no nosso passado e viver da forma mais harmoniosa possível. Perfeito. Sr. Paulo Rentes, agora eu queria dar um brinde aos nossos telespectadores nesse momento em que estamos acabando o nosso programa, depois de 2 semanas de conversa consigo. Primeiro eu queria falar sobre Paulo Rentes, escritor, rapidamente. Primaveras de Angústia, professor Paulo Rentes. Isso aqui é uma das suas obras. E a outra obra, pelo menos as que nós temos em mãos, Projetos Educacionais Populares no Contexto do Estado. Por que escrever, professor? E qual foi o insight para isso? O Projetos Educacionais Populares no Contexto do Estado, ele é resultado da minha tese de doutoramento. Perfeito. Ele é o texto da minha tese de doutorado, transformado em livro. Em função da tua trajetória da educação catarinense, brasileira e proposta curricular fundamental. Ele é uma análise da proposta curricular de Santa Catarina até a década do começo dos anos 2000. Então, essa essa análise. O Primaveras de Angústia é um romance. É um romance onde procuro trazer à tona justamente as angústias da dúvida. Eu diria o grande recado que eu procuro trabalhar nesse, em todas as páginas e capítulos do Primaveras de Angústia é justamente que daria para resumir numa frase. A maturidade, ela consiste na capacidade de conviver com a dúvida. Que um personagem que passa durante o livro inteiro não sabendo se é louco, se é doente ou se é certo da cabeça e só atrapalhado. Uhum. Só consegue ter um mínimo de paz no momento em que isso passa a ser minimamente relevante. Sou Paulo, e onde é que as pessoas podem adquirir Primaveras de Angústia? Podem adquirir na livraria virtual do Instituto de Parapsicologia e Potencial Psíquico de Santa Catarina, LIPAP.
PPI. É, PPI. PPI. Lipap. Entrando por aí, vocês encontram uma livraria virtual que ela tem esse livro à venda. Primavera de Angústia Espetacular. Exatamente. Paulo Rentes por Paulo Rentes. Uma pessoa sempre em busca de si mesmo. Mas em busca de si mesmo, mas numa atuação, uma trajetória social de trabalho, de luta, de busca incansável, professor. Isso está incluso nesse... Eu acredito sim. Uma coisa que eu aprendi, Gilson, na minha vida foi que a vida ela é uma sucessão também de ciclos. E eu, nessa busca, eu tenho conseguido de forma muito boa, eu vejo hoje, abrir alguns ciclos e fechar alguns ciclos. E isso é o que me move. Quer dizer, sempre quando algum ciclo se fecha na minha vida, algum outro novamente se abre. Por exemplo, quando eu tinha fechado algumas páginas do ciclo da minha atividade educacional, ou quando ele ainda estava em processo de fechamento, que não se fechou por completo ainda, se abriu um novo ciclo da possibilidade de olhar o mundo a partir do viés da parapsicologia, que é um ciclo no qual eu estou, eu diria, abrindo as primeiras páginas agora. E assim é. Sempre buscando a verdade da forma mais diversa, da forma mais plural e da forma mais aberta possível. Isso, Paulo, onde é que as pessoas, você que está nos assistindo agora, podem ter uma consulta com o parapsicólogo clínico professor Paulo Rentes? Eu posso disponibilizar o meu e-mail. Pode, com certeza. É paulorentes@gmail.com, meu nome, sobrenome. Paulo Rentes, com H-E, T-Z mudo, paulorentes@gmail.com. H-E-N-T-Z. hentz@gmail.com, claro, sem espaço, sem underline, tudo claro. Minúsculo, que podem ter esse contato e a gente pode marcar. Isso. São José, atendo em São José, Santa Catarina. Paulo, foi um prazer indescritível tê-lo conosco. Muito obrigado pelo teu carinho e ter vindo a Florianópolis. Muito obrigado por me dar a honra de ser teu amigo pessoal. Eu te estimo demais e acompanho a tua trajetória. Sou um dos teus fãs. Muito obrigado por estar aqui conosco, professor Paulo. Muito obrigado pela atenção dos nossos telespectadores, obrigado também pelo cavalheirismo teu, da forma de conduzir a entrevista de uma forma tão tranquila, tão afável. Agradecimentos. Muito obrigado, professor. Muito obrigado a você que semanalmente recebe seus lares, ao Silas, incansável, câmera, ao Sérgio no Twitter, a Suelen, a Fernanda, ao Jean, ao Silas, eu já falei, ao Lucas e ao Lucas, não é? Que dão conta do recado nos bastidores e a você que nos recebe semanalmente em seus lares. Meu muito obrigado, um grande abraço e até a próxima semana com mais um Ciência e Pesquisa, com certeza.